adrenalina do motocross é aquilo, né? Acho que o sangue sobe antes de ir pra largada, você fica lá no gate esperando a placa de 15 subir, você vê 39 pilotos do seu lado, a adrenalina vai subindo, mas na hora que o gate abaixa, a adrenalina já sobe tudo, já entra no sangue, a única coisa que você quer é acelerar e chegar até a bandeirada com a vitória. Ele fez uma estrutura realmente diferenciada no Brasil. As pistas são bastante idênticas, são bem arranjadas aqui, há muita segurança, tem bom público. The races here in Brazil is really good. It's well organized, has good tracks here. The Copa Minas they always put on a good track, so Cassio. No, I really like racing here. Com muita alegria recebendo essa grande festa que já é parte da nossa cidade, já está no calendário oficial de Brindel Motocross, essa tradição que está se iniciando agora que certamente não vai parar. Com a Copa, você vê todo mundo empolgado, fala, esse fim de semana tem Copa Minas, todo mundo querendo vir, e a estrutura é excelente, pista boa, então isso é muito bom para o esporte. Dá realmente gosto de vir correr aqui. Fechar com chave de ouro o final de semana. Muito feliz. Parabéns. Outra vez que eu vim aqui, tive uma boa prova. Sabia que eu tenho sorte aqui, que eu consigo me dar bem. Então, hoje, consegui me focar, acreditar em mim mesmo e levar essa vitória. A corrida foi ótima, não dá pra explicar. A emoção é muita. Tá de parabéns a etapa. Melhor etapa até agora que eu já corri.
piloto, estrutura, organização de alto padrão. Então assim, a gente só pode parabenizar o evento, parabenizar tudo que está ocorrendo aí.